E aí galera, de boa? Estou aqui para dar uma prévia do nosso CD 2017, fique ligado que você só paga o CD e frete é grátis, link na descrição. Ouvir as prévias agora, valeu, beijos do titio. Padma samba va padma samba va padma samba va padma samba va bunda la ila ma umda la ila ma umda la ila ma lama tashidele lama tashidele lama tashidele lama tashidele uma que tem meu uma que tem meu uma que tem meu padma samba va padma samba va padma samba va padma samba va bunda la ila ma umda la ila ma umda. Nós se vê por aí, nós se vê por aí. Ai, safada, da, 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 da.